Garantia de sabor, segurança e frescor para você e sua família? É isso que a carne embalada a vácuo do Frigo 10 tem a oferecer. Aqui nossas carnes são produzidas dentro de um rigoroso processo de controle de qualidade, sob a inspeção federal do Ministério da Agricultura e garante um produto seguro e saudável. Exija segurança, sabor e frescor. Selo de inspeção federal, só o Frigo 10 tem.